Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês um novo sistema de espada e o rework da Raid dos Cavaleiros Eternos. Se você for no Castelo dos Cavaleiros Eternos e na área onde você faz Raid, você vai estar vendo que tem várias espadas, de número 1 até número 7. Se você usar o comando Backpack Sword On, você consegue estar deixando a espada nas suas costas. E o Backpack Sword Off é para remover a espada das suas costas, mas eu acho que ele não está funcionando. Para você utilizar a espada, você vai estar apertando a tecla Z para equipar ela. Você consegue usar ataque básico na tecla F, ela tem uma habilidade no C e ela tem outra habilidade no X. Essa é a nova área da Raid dos Cavaleiros Eternos e você não consegue mais estar utilizando o overboard para deixar o Alien X deitado para estar farmando. O Alien que eu recomendo você utilizar para farmar é o Chama. Você vai estar ficando em primeira pessoa e vai estar olhando para a porta, que é de onde os mobs vêm. Agora, quanto mais rápido você eliminar os mobs, melhor. Então você vai estar utilizando a habilidade do C dele para eliminar os monstros e você consegue tá eliminando eles muito rápido. E o cooldown dessa habilidade é bem curto, então você acaba de usar ela e você já consegue usar de novo para levar a próxima raid bem rápido. Mas na quinta rodada, diferente de antes, agora vai estar vindo um boss, então você vai ter que tomar um pouco mais de cuidado para você não estar sendo eliminado, porque essa skill do C não dá insta kill nele. Então sempre que você vê que ele tá chegando muito perto, eu recomendo você voar para longe e utilizar a habilidade de novo para não estar tomando muito dano. Se você for eliminado, você vai estar perdendo 7 levels. Então, caso você esteja com dificuldade, eu recomendo você ficar somente no ar com algum alien que voa para estar eliminando o boss. E agora tá mais difícil de upar, porque você só vai ganhar 5 levels por raid. E antes era de 7 até 8 levels. Obrigado por assistir, não esquece de seguir e deixar o like no vídeo.